Aí, nesse momento, tá chegando aí o Paulo da Bandeira, junto. Aí, ó, rapaz, essa também da nossa imprensa aí do Cariri, ó, pessoal do Sete Miséria, meu amigo Roberto Bulhões aqui, ó, marcando presença junto com o Iorio Bulhões, que é o cinegrafista. Vamos aqui. Pois é. Da cavalaria da Polícia Militar, ó, também marcando presença aqui, ó. Estamos aqui fazendo nossos registros, ó. Ali, ó, o pessoal da cavalaria também, ó, presente. Estamos aqui mostrando exclusividade na TV Web, DSR TV Brasil e Web TV Cearense, a TV do Cariri Cearense. Também para os nossos amigos da TV Web, TV Tem de Tudo de Iguatu, Ceará, que também vão acompanhar esses momentos nas nossas redes sociais, no YouTube, Facebook e tudo mais. Estamos aqui mostrando aqui tudo, tudo os lances aí, né? Vou dar uma pausa aqui.